Ah, atenção! Ai, olha, depois fila 2. Olha, José. A Bia também vai estar aqui, vai cantar. Bia! Vai Bia! Vai também, então, João. Olha! Tempera, é, tempera, tô mais aqui. Tempera, tô mais na quinta-feira, levo os caras, levo, levo botar no Mundial Livre, levo lá os tapas na cabeça. Hoje, hoje vou safar. Não vou poder dar, mister. Não, quando nós voltarmos, eles levam, João, deixa estar. Tá.